O incêndio teria começado neste prédio abandonado na região de Campos Elíseos, em São Paulo, que era ocupado por moradores de rua. Logo em seguida, o fogo teria se alastrado pela favela do Moinho, que fica ao lado. Não deu tempo de Dona Maria pegar nada. O barraco onde morava, segundo ela, foi um dos primeiros a queimar. Minhas coisas ficou tudo lá. 37 viaturas e 120 homens do Corpo de Bombeiros trabalharam para conter o fogo. Três pessoas tiveram ferimentos leves e uma vítima, ainda não identificada, foi encontrada carbonizada. Um bombeiro também se feriu e foi socorrido. Enquanto isso, moradores deixavam o local com o pouco que tinham. Eu já vi acidente feio, mas como esse eu não vi ainda aqui, não. A polícia ainda não sabe o que provocou o incêndio, o que só será apontado depois do trabalho da perícia. Agora, os moradores não sabem como será este Natal. Ah, infelizmente, vai ser um Natal muito doloroso. O sonho desta dona de casa era ver o filho mais velho no exército. A realização dividiu o espaço com orgulho ao ver Tiago, de 23 anos, em sua primeira missão. Hoje, abraçada ao retrato do filho, ela lembra da última vez em que se falaram por telefone. Ele falou para mim: mãe, primeiramente, eu peço a bênção da senhora. Ele estava há 7 meses no Haiti e se preparava para voltar ao Brasil. Ontem era o último dia de trabalho do soldado quando aconteceu o terremoto que destruiu o país. Eu queria dormir e não acordar mais para dizer que era mentira. Cerca de 50 homens do batalhão de Lorena deixariam Porto Príncipe neste sábado, mas com a tragédia a viagem foi cancelada. Os mais de 1.200 militares brasileiros que fazem parte da missão de paz da ONU devem permanecer no Haiti para auxiliar no resgate das vítimas do terremoto. As informações elas são muito desencontradas. Agora, o consolo para as famílias é aguardar a chegada dos corpos. São tudo esperando o corpo. E não vem, né? Estão tudo sofrendo com isso. Como que a gente vai ficar aqui? Elas são vaidosas, femininas, belas. Olhando essas fotos, parecem, mas não, não são famosas. E dá para acreditar que já foram carecas um dia? Não é brincadeira, a coisa é séria. Estas lindas mulheres são brasileiras comuns, que apenas passaram pela mesma experiência. Todas tiveram câncer de mama. Não é fácil, porque quando eu falo acabou, começa de novo. A gente não tem conhecimento de nada, então você vai para uma cirurgia sem saber o que vai acontecer. O câncer de mama é o segundo tipo de câncer mais frequente no mundo e mais comum entre as mulheres. A cada ano, cerca de 22% dos novos casos da doença em mulheres são de mama. Essas meninas aqui fizeram parte desta estatística, mas hoje fazem questão de mostrar que são mulheres renovadas e felizes. É possível recomeçar, é possível. A felicidade da superação fez com que Vera tomasse a iniciativa de ajudar outras vítimas da doença, fundando a Associação Viva Melhor em Santo André. Já são 12 anos ajudando a recuperar a autoestima. Então ela tem assim, ela sai com a prótese, já sai com a peruca. Segundo o Instituto Brasileiro de Controle de Câncer, a cada ano são diagnosticados 50 mil novos casos de câncer de mama e cerca de 11 mil mortes causadas pela doença. Mas pode ser diferente com a prevenção. Com a mamografia, uma detecção antes dele se tornar palpável. Consequentemente, o tratamento fica muito mais eficaz. A polícia de Jacareí fechou um laboratório de refino de cocaína. No local foi encontrado grande quantidade da droga, além de material para embalagem. Duas pessoas foram presas. Uma denúncia anônima levou a polícia. Em instantes, população de Pindamonhangaba é surpreendida com o aumento da passagem de ônibus. O reajuste vale a partir de segunda-feira. E ainda, veja como foi o lançamento da campanha pela informatização do Fórum de São José dos Campos. Agora 6h56. E veja a repercussão da escolha do Brasil como sede das Olimpíadas de 2016 aqui na região. A gente volta já, agora 7h07. E o Brasil será a sede das Olimpíadas de 2016. Em São José dos Campos, a alegria também contagiou a população e atletas da cidade que sonham com as medalhas olímpicas. A boa notícia ocorreu em Copenhague, na Dinamarca.
A seguir, o Jornal da Band com as notícias do Brasil e do mundo. Boa noite para você. Uma ótima noite para você, um ótimo final de semana.